bien, tu día está suave. E aí, motor? Obrigado, motorista. Falou. E aí, motor, tudo bem? Olá, motorista.
Nossa, você tá trabalhando nessa linha? Valeu, motor. Bom final aí. Vem. E aí, motora, beleza? E aí, motorista, beleza? Valeu aí, meu amigão. Bom trabalho. Valeu, motor. E aí, motor, tudo bom? Não, beleza. Falou. Obrigado, motorista!
Valeu, motor. Deus te abençoe. Oh, Valeu, valeu, motor. motor. E aí, motor, tudo bom? E aí, motorista, beleza? Valeu, motor! Opa, tudo bom? Motorista, me Bom vai final no freio aí. agora, beleza? E aí, motor, beleza? Obrigado, motor. E aí, motor, Muito beleza? obrigado, motor.
motorista? E aí, motor? Mais motorista, a gente se vê. Fala, e motorista, beleza, mano? E aí, motorista, beleza? Oi, motor, tudo bem? Bom trabalho. A gente se vê. Falou. E aí, motor, beleza? Obrigado, motorista.
Valeu, motorista. E aí, motor, beleza? A gente se vê, falou. Opa, tudo bom? Olá, motor. E aí, motor, beleza? Trabalho para você. Acho que esse final de semana, pode esquecer não, hein? Falou. Até que tem um bom trabalho. Falou.
Falou, motorista. Valeu, até motor. Pô, valeu aí. Bom Consumido. Trabalho. Valeu, piloto. Fique com Deus aí, motorista. Valeu, motorista. Falou, motorista. Até amanhã.